Alright, guys, it's episode 16. Today we got Miss D back there in the drums in the studio. Hi. And her crew, João and Ricardo. They're already jamming out the tunes. They're gonna show us what they have and then we'll get to producing. So keep it tuned. Então, mostrem aí o que é que se faz. Deixa assim. Pá, eu estive a contar que isto está à volta dos 101 BPM, não sei se já tinhas o tempo na cabeça. Mas uma é a volta do chão. Estava já a tocar e fez mesmo metade do tempo para ver como é que ficava. Posso experimentar assim, qualquer cena sobe-se. Oh, isto está a quantas voltas antes de entrar. Pá, eu vou meter a gravar e quando sentires bom, entra e faz a tua cena. Depois começa a mexer. Vais fazer uma volta deste, mas primeira volta sem nada, só isto. Segunda volta com os highlights de guitarra, com as cenas dele. Depois entra a voz no verso. Vocês pensaram no dia expresso? Não, se o meu trabalho é para mim. Só para ouvir uma coisa. Yeah, mas faz como estavas a fazer. Até podes fazer um little scratch aí, mas não, muito abusado, mas só para dar aquela vibe, estás a ver? Fica fixe. Então vou meter a loop. Vou meter a loop sim um metrónomo e tenta para ver como é que fica. Ah, desculpa, tá
Está bem. O clique. Está bem. Muito importante o clique. Não. Está com quantas entradas? Está com boa, pera. Há algum spot para terra aí? O que estou a usar é mim. Qual é o teu carro? Qual é o teu carro? É o spot que está lá atrás. Ok. Entra logo, não te preocupes com isso. Pode ser com uma corda. Mamãe, tem refrão. Ok, tá fixe, tá bom.